Em primeiro lugar, aquilo que é de relevar é que, passado 36 anos, temos aqui uma manifestação desta envergadura, sem falar das milhares de iniciativas por todo o país valorizaram e celebraram o 25 de Abril. Mas em relação àqueles que nasceram depois do 25 de Abril, esses que hoje lutam contra as propinas, que lutam contra o desemprego, que lutam contra a precariedade, que lutam por mais justiça, por direito à habitação, essa juventude imensa, sem saber, também está a defender Abril. E nesse sentido, enfim, comemorar, portanto, não se trata de facto de nenhum ato saudosista, mas um ato vivo, um ato perene, portanto, que demonstra que Abril, os seus valores, os seus ideais continuam vivos no coração do povo português. Aos militantes comunistas, nossos amigos, muitos democratas, dizer que não desistam, que não se conformem, não se resignem. Eu lembro-me, antes do 25 de Abril, nós estávamos a preparar um grande 1º de Maio ali no Rossio, em 1974. Sabíamos que a polícia política ia prender a direção do sindicato, porque estávamos a mobilizar para o 1º de Maio, mas estávamos lá, mesmo com esse risco. Enganaram-se, porque houve um 25 de Abril. Nunca perdemos a esperança, nunca perdemos a confiança, na certeza que pela luta é que lá vamos, e creio que esta manifestação também comporta isso mesmo, um sentimento de luta, de combate não só à política de direita, mas também combate à resignação, combate ao conformismo, combate às inevitabilidades. Vale a pena continuar a lutar por Abril.